Atenção emissoras da Mix. Em 5 segundos, Café com Você, com Hilda Costa. Estamos começando mais uma edição do Café com Você pela TV Mix Regional. Um abraço grande. Tá chovendo aí na sua terra? Aqui na nossa já tá, viu? Aqui na cidade de Limeira. Relâmpagos, raios, trovões, aquelas coisas assustadoras, não é verdade? Puxa vida, eu espero que vocês estejam bem aí do outro lado. Vamos dividir esse café da tarde. E de repente eu me deparo hoje com uma notícia, né? Que eu quero mostrar para vocês agora. Uma coisa sensacional. A Agência Espacial Norte-Americana, a NASA, né, que faz tantas pesquisas e tudo mais, confirmou nesta segunda-feira a descoberta de um planeta na região de uma estrela parecida com o Sol, que poderia ser habitável, pois a quantidade de calor emitida permitiria a existência de água na superfície. A descoberta foi feita pelo Observatório Espacial Kepler. E a região onde o planeta foi encontrado é conhecida como Kepler-22. Ainda não há informações sobre a composição do planeta, que pode ser rochoso, como a Terra, ou gasoso, como Júpiter. De acordo com o chefe da missão Kepler da NASA, Douglas Hodgkins, este é um marco na busca de uma nova Terra. Entre todos, olha a Terra, olha que linda que ela é. Entre os 54 planetas candidatos a habitáveis, este é o primeiro a ser confirmado pela agência espacial. O planeta tem 2,5 vezes o tamanho da Terra. Dados encontrados mostram que seu ano teria duração de 290 dias, quer dizer, muito parecido com o nosso quase aqui, né? E a temperatura média seria em torno dos 22 graus. Por ter água no Kepler-22b, a probabilidade de ter formas de vida é maior. A NASA busca por planetas que sejam parecidos com a Terra. Ainda existem outros planetas não explorados que podem ser potencialmente habitáveis. Cientistas sugerem uma nova pesquisa, que cerca de uma em cada 37 ou em cada 70 estrelas semelhantes ao Sol podem abrigar um exoplaneta similar à Terra. Assim, os pesquisadores sugerem que bilhões de mundos tipo Terra possam existir na Via Láctea, que é a nossa galáxia, né? E estamos falando disso apenas dentro da nossa galáxia, hein? Há mais de 50 bilhões de galáxias dentro do universo observável. E dentro de alguns anos, depois do trabalho, né, de investigação, de 3 a 4 anos de dados do Kepler, os cientistas especulam que sejam descobertos em torno de 12 mundos tipo Terra na amostra tratada neste programa de detecção de exoplanetas. Os pesquisadores lembram que 4 desses já foram avistados nos 4 meses de dados anunciados até agora. Os cientistas da missão Kepler estimaram que, no total, podem haver em torno de 50 bilhões, então, de exoplanetas na Via Láctea, embora nem todos sejam tipo Terra, claro, né? Ou estejam dentro da zona habitável da sua estrela. E aí vocês podem ver, né? Quer dizer, é um sistema como o nosso mesmo. O sistema solar é uma estrela e os planetas rodam em volta. E um deles, né? Olha a diferença, gente. Aqui vocês estão vendo o Sol, né? Que é a Terra. Agora já passou. Mas eu tenho mais fotos para mostrar para vocês, que eu queria que vocês vissem aonde é a Terra, que é bem no meio, e toda a Via Láctea. Ou seja, a gente é um ponto muito pequeno dentro dessa Via Láctea. O nosso sistema solar é realmente muito pequeno. Por isso que fala assim, a Bíblia, vocês já leram lá que fala assim que nós somos o pó do pó? Nós somos o pó do pó, mas Deus nos ama mesmo assim, quer dizer, o pozinho, né? Mas nós somos importantes. Olha aí, ó, aí você pode ver, Mercúrio, Terra tá aí, ó, toda coloridinha, e do outro lado vocês veem o Kepler. Olha a diferença do tamanho, quer dizer, e ela é meio esverdeada, meio azulada,
meio parecida com a Terra mesmo, né, gente? Então, um negócio impressionante. Eu acho que hoje está todo mundo falando, especialmente as pessoas que são amantes, né, dessa matéria, como eu sou uma amante do universo. Eu acho lindo olhar o céu, acho bacana a gente encontrar coisas novas e acho que nós temos muitos sinais, muita coisa para descobrir. E aí eu queria mostrar para vocês agora... É justamente o nosso sistema solar, a nossa Via Láctea, mais o nosso sistema, claro, e vendo a Terra também dentro da Via Láctea, né? Vocês podem ver aí, ó, né? Aí a gente tem Mercúrio, tem Terra, tem... Esse é um buraco, viu? Um buraco negro que a gente tem e que aí pelo ano 2002, mais ou menos, estava vindo para a Terra, mas passou, foi embora e não levou a gente nesse buraco, porque o buraco negro puxa tudo para dentro dele, né? Então, acho que todos sabemos aí que a cada 28 dias... aproximadamente, a Lua completa uma volta, né, ao redor da Terra. E também é de conhecimento básico que a Terra, junto com a Lua, executa um movimento de translação ao redor do Sol, que leva 365 dias para ser completado. Aliás, não é só a Terra, né, que circunda o Sol, mas todos os planetas, né, luas, asteroides, satélites, eles executam esse movimento de translação, que não é exatamente redondinho, não, né, meio oval. O que poucos sabem, no entanto, é que nosso Sol, com tudo que gira ao seu redor, também circunda alguma coisa, né, mas essa coisa está tão longe... que nós nem percebemos o movimento. Nós estamos falando do centro da Via Láctea aí, ó. Essa luz mais forte, né? E mais de 200 bilhões de estrelas estão girando em torno, né? Toda a Via Láctea descreve um movimento de rotação elíptica, que a gente chama, né? Ao redor de um ponto central, mas seus componentes não se deslocam à mesma velocidade. As estrelas que estão mais distantes do centro movem-se à velocidade mais baixa que aqueles que estão mais próximos. Nosso Sol descreve uma órbita praticamente circular em torno da Via Láctea, né? E a sua velocidade de translação é de 225 km por segundo. E para dar uma volta completa ao redor do centro da galáxia, que é esse imenso, né, círculo que vocês estão vendo aqui, leva aproximadamente 200 milhões de anos. Como a idade da nossa estrela é de 4 bilhões e meio de anos, então nós podemos afirmar que desde que existe o Sol, desde que existe, né, a galáxia, nós já demos aí, quer dizer, 22 voltas, o Sol já deu 22 voltas ao redor da galáxia. Mas é uma coisa linda, né, gente? É apaixonante a gente ver aí o nosso... Tá vendo isso aqui? Que ontem nós estávamos falando que nós vamos ter um alinhamento de planetas. Aí tá a Terra, onde tá escrito Sun aqui, ó, tá certo? Aí é o tamanho da Terra. E o resto é a galáxia toda, a Via Láctea, aliás. É toda a Via Láctea, quer dizer, nós somos um pontinho no meio daquela coisa enorme. E nós vamos ter, então, esse alinhamento de planetas agora no próximo ano. E aí os esotéricos, os místicos acham que realmente isso vai representar uma mudança e que aí no calendário maia não passa de 2012. Eu não sei o que vocês pensam disso, mas eu só penso o seguinte, que eu acho que Deus está no controle de todas as coisas e aqueles que amam e temem a Deus não tem que ter medo de nada disso. Eu acho que a gente traz essas coisas assim para mostrar para vocês como o nosso mundo é maravilhoso e como a gente não é nada. Certo? E aí tem gente que acha que tem poder, porque tem dinheiro, tem status, então ele pode mais que outras pessoas, ele é superior. Nós não somos nada, gente. A gente é uma porcaria. Se você pensar bem, você sai ali na avenida, te atropela, você daí ou morre ou de repente vira um cadeirante e aí você era aquela pessoa que fazia, discriminava um especial, uma pessoa que precisa de uma cadeira de rodas para se locomover ou de... Quer dizer, não olha para essas pessoas. Você viu? A gente não é nada, absolutamente. É por isso que eu trago às vezes essas coisas, é por isso que eu falo isso. Porque a gente precisa ser amoroso, solidário, carinhoso, atencioso, orar pelas pessoas, ser amigo, entendeu? Orar, né, pelas pessoas, não querer o mal, não pensamentos ruins, porque nós temos uma essência muito ruim conosco, né? E quando essa essência toma conta, meu Deus do céu, a gente é muito poderoso, viu? Apesar de sermos tão pequenininhos, a gente é muito poderoso, porque Deus é, né? Bom, eles são apresentadores do programa Brasil Sertanejo, eles completaram um ano de programa e estão comemorando em grande estilo, viu? Com especiais que vão estar sendo transmitidos aqui pela TV Mix. E é claro que eu tenho muito prazer em trazê-los, porque, afinal de contas, nós apresentamos, quando eles iam começar o programa, eu os apresentei aqui
Né? E graças a Deus, eles já vieram outra vez aqui, eu acho que mais uma vez fora essa primeira, né? Então eu convidei-os para a gente poder comemorar, né? Eu estou falando da Celita e também do Tony Carreiro, né? Vamos para cá, meninos? Eita, como sempre, linda, né? Eu quero fazer um especial com você ainda, viu? Eu vou fazer sim. Mostrar os teus chapéus, mostrar tuas botas. Uma mulher que tem um monte de bota. Tony, tudo bem, querido? Você tá bem, lindo? Graças a Deus. Vamos sentar. Puxa vida, um ano, já passou um ano, Celita? Um ano. Nossa, mais um ano se passou. Estou ficando velha. Ah, não, não tô não. Nós estamos ficando novos. Novos, imagina. A gente pensa as dificuldades de deixar velha batido que nada, nos ensina, né? Tony? Menina, você sabe. A gente aprende com os problemas, entendeu? Uhum. Eu aprendo, sabe? Eu crio mais força e coragem e vou à luta. Fala aí, ó, no microfone. Opa. Escuta, deixa eu te falar uma coisa. Você viu aí o que eu tava falando do sol e tal? Que lindo, né? É muito lindo. Que Deus maravilhoso é esse que criou tudo isso, né? É, a gente fica até meio, né, atordoado com essas coisas. Não é verdade? Coisas, né? Que ser é esse que criou tudo isso, né? É, que você fica pensando. Tremenda. Você sabe que às vezes as pessoas não conseguem dimensionar Deus. Eu sempre falo isso. É difícil você dimensionar Deus, porque às vezes você acha que Deus tem o teu tamanho, que você é alto, né? Ah, talvez seja um pouquinho mais alto que o Tony, não é? Então ele pode ficar pequeno, ele pode ficar. Mas é. Quando eu tive essa revelação, viu? Vou contar para vocês aqui, dar um testemunho. Aí eu pensei assim, falei, gente, na palma da mão de Deus cabem todos os mares e oceanos. Que coisa louca, que Deus é esse? Gente, na minha casa lá em São Paulo, ela é toda aberta, assim, porque a gente sempre gostou de olhar o céu, tanto eu quanto a minha filha, e agora o meu neto indo pelo mesmo caminho, né? Então eu digo, nunca quisemos cobrir a casa, então a gente tem um tapetão verde, assim, né, em cima da casa e tal. Então era muito gostoso sentar nas cadeiras de praia e ficar olhando o céu, e a gente fazia muito isso, eu com a minha filha. Então, aí eu digo, gente, eu subo e não consigo ver a cidade aqui de Diadema, não consigo ver. Que Deus é esse que pega o planeta com as mãos? Então, não dá, né? Não dá para você ter uma ideia, né, aproximada disso. É muito forte, né? É um poder sobrenatural que o homem não entende. Não. A ciência também não entende. Por mais não. que eles busquem, não vão entender nunca. É, eu entendeu? Acho que é verdade. E pior que nós temos pessoas por aí que não acreditam nisso, né? Eu levanto pela manhã, eu vejo o amanhecer, eu vejo... Quem que faz isso? Tem que Quem é que faz tudo isso direitinho, né? Quem mantém a terra, você viu ali a terra alinhadinha, bonitinha, quer dizer, não cai para um lado nem cai para o outro. Agora que vai ter aí, né? Que esse alinhamento de planetas talvez tire a terra do eixo, chama muitos asteroides, sei lá, uma coisa mais ou menos. Que você acabou de citar, né, Hilda, que nós que temos Deus no coração... A gente que está com Deus, procura ouvir a palavra de Deus através da Bíblia, que é a palavra dele ali. É a verdadeira. Nós não vamos se assustar com isso. Não. Porque a gente sabe que isso vai acontecer. Uhum. E o povo hoje se esqueceram que Deus existe. Hoje estão partindo para um outro lado da vida, indo tudo porque o mundo oferece. E é onde o mundo está nessa perdição que está aí. Você vê, ninguém mais domina nada. Todo mundo só quer enganar o próximo, né? E não é isso que a Bíblia ensina. Ela ensina o quê? Amar o seu próximo como a ti mesmo. Aliás, corrige teu filho enquanto pequeno, né? Para que você não tenha que sofrer mais tarde. E agora vem essa lei aí do... Eu vou ainda fazer um programa especial para ver o que vocês acham disso. Não pode dar um tapa no filho, que daí você pode ser preso. Que negócio é esse? Eu assisti hoje que eu assisti. Uhum, não pode mais. É. Inclusive, a mãe tem que ir para a escola... para fazer um curso para ela aprender a lidar com o filho. Mas que negócio é esse? Olha, eu vou dizer uma coisa a você. A Europa, eu estava vendo uma palestra ontem, e a Europa está com sérios problemas financeiros por conta disso. Porque sempre, ainda mais quando veio a euro, uma moeda forte, que foi realmente forte, né, um bom tempo, e ainda acho que vale mais que o dólar, ainda está, né, valendo mais que o dólar, sei lá. Mas está todo mundo capengando, não é, e achando que, né... Você está bem assim, quer dizer, excluíram Deus das escolas, das igrejas, das autarquias, quer dizer, aqui no Brasil também estão querendo tirar os símbolos, né, cristãos, dos lugares também, quer dizer, nós estamos caminhando para o que essas grandes nações fizeram, estão dando em nada, quer dizer, o Brasil ainda, graças a Deus, é um país que acredita em Deus, que acredita em Jesus, nós temos aqui... pessoas que, não importa a religião, mas acreditam e oram e rezam e pedem, intercedem. Então, nós estamos num país abençoado, né? Eu diria, né?
É. Ah, eu costumo até dizer, não cortando a cerita, que o nosso Deus é brasileiro, né? Eu acho. Porque, claro que existem as brutalidades humanas hoje aqui, que nós estamos vendo isso, porque o homem ele acha que ele é tanta coisa, e aquilo que você disse, a própria terra ali mostra que a terra em si não é nada. É. Quem somos nós? É verdade, não é menos isso? Ainda, né? Então o homem hoje, ele impõe, né, aquelas leis deles, e o povo vai no que o homem impõe. A Bíblia está sendo excluída, Jesus está sendo excluído do lar, do coração, das igrejas, de todos os lugares. Então nós temos que seguir, eu sempre falo, a pessoa quando ela compra uma geladeira, o que, que ela faz quando ela chega na casa dela? Vai olhar o manual. Ela vai pegar o manual, vai ver certinho, compra o liquidificador, a mesma coisa. Manual do fabricante. Compra um carro, nem se fala. Enquanto ela não decifrar botões por botões ali, o que, que faz, o que não faz, ela não, né? Uhum. O manual da vida está aí para todo mundo ler a Bíblia, gente. O dia que nós excluirmos a Bíblia de nós, nós não vamos saber educar os nossos filhos, nós não vamos saber educar a nossa casa, nós não vamos saber nada. É verdade. Ali está tudo, né? Ali está tudo. Ai, que bom. Mas olha, vamos cantar? Mas é bom falar de Deus, eu acho, né? Eu acho. É bom. Inclusive, eu acompanho o seu programa há muitos e muitos anos, né? E eu sou uma pessoa que... Eu acompanho Limeira há 27 anos. Nossa! Quando eu vim aqui para essa região, Engenheiro Coelho, minha filha tinha 3 aninhos, né? Uhum. Hoje ela tem 30 anos. Tudo a gente se fez aqui em Limeira, tudo se procurou em Limeira. Porque Engenheiro Coelho é o pulinho, né? Uhum. E então, eu acompanho o seu programa há muitos anos, né? E as suas trajetórias, as suas vitórias, né? E inclusive... eu gosto muito do seu programa, porque é um programa que Deus está, ele faz parte, ele faz parte do seu programa. Mas o JC é o diretor-geral. Então eu falo assim, o café da manhã, muitas pessoas pensam, eu vou levantar amanhã, o que que eu, já preparo aquele cafezão, né, gostoso, mas você conversou com Deus, leu a palavra do Senhor? Faz o teu Quem devocional, tem a palavra, né? Tem tudo, eu acho assim, que aqui a gente sempre está falando isso, eu não tenho o menor problema, a menor dificuldade em falar, porque eu acho que é muito bom que as pessoas em casa saibam disso. Não é que nós temos Deus acima de tudo, né? E ninguém chega ao Pai se não for por Jesus, isso é dito por Ele também. Então eu acho que a gente quando vive assim, vive bem. Por mais percalços, por mais problemas, não é assim que quando você está nos caminhos certinhos, você não vai ter problema, não vai? Vai ter, tem doença também, até tem. Mas se você tem uma pessoa esperançosa e tem fé, nossa, você tira de letra isso, né? Você passa por isso que nem percebe, né? É, realmente. Quando a vê, passou. É aquilo que eu te falo, a pessoa que ela está na presença de Deus, ela é instruída para essas coisas. A própria Bíblia diz como é que é o homem... É feliz o homem que passa por tribulações. É verdade. Não é? Então nós temos que ter tribulações, mas não se afundarmos nas coisas que vai dar mais tribulação ainda. Está com problema? Vamos chegar aos pés de Cristo, pés de Jesus, para Ele nos dar a visão, nos dar a sabedoria. Agora pessoas e passam um probleminha, já vai para o boteco, enche a cara de cachaça, vai para uma carteira de cigarro, enche o pandu de fumado, de nicotina, aquelas coisas. Não é? Deus não fez a gente para se matar, para se drogar. É verdade. Ele fez nós para adorar a Ele, buscar a verdade com Ele. Verdade. E através dele ele que a gente... é Pai, né? Exatamente. Ele é Pai, Ele quer ver a gente feliz. E o nosso trabalho, Hilda, em geral, todos os trabalhos são de Deus. Por quê? Porque você fala, por que que então, se você vai tirar fora Deus, não vou falar de Deus o meu trabalho? Ele te dá saúde, Ele te dá o trabalho, Ele te dá condições para você ganhar o dinheiro, Ele, né, te dá condições para você colocar o alimento. Agora, por que não falar de Deus no seu trabalho? Uhum. Tem que falar sim, porque se não é Ele, nós não somos nada, nada, né? A gente não respira, né? Morre em seguida. Nós queremos que Deus esteja com nós, porque sem Ele nós não somos nada. Ah, não, é verdade. Bom, a gente conversa, hein? Vocês não falam isso lá no Brasil Sertanejo, não, né? Olha, a gente fala muito de Deus. A gente agradece muito a Deus, primeiramente, que o nosso programa foi Deus que ajudou, né? Deus que levantou os patrocinadores. Uhum. Deus que tá cuidando, porque você sabe, das nossas próprias força, inclusive entender, as pessoas são quase 2 milhões de ouvintes, telespectadores, né, Tony? Nós passamos na rua hoje, até 6 meses, 5 meses o programa no ar, tudo bem, mas de 6 meses, 7 meses, 8 meses o programa no ar, o pessoal para nós na rua, para, porque eu sou uma pessoa que eu entro, vou no mercado, eu sou normal. Eu também. Eu vou na padaria, eu vou no mercado, eu vou na sorveteria, eu vou até onde
vontade, eu vou. Chinelinho de dedo e vou embora. É, eu vou sentar manquinho. Eu sou normal, sou uma pessoa também normal. Porque a vida artística de antigamente, hoje mudou muito, sabe? E é bom, né, que seja assim. É bem mais liberal, porque a gente não se escraviza da carreira, uhum, e se sente mais livre, né? Uhum. Tudo bem, é gostoso andar no meio do povo. Então, com 7 meses, 8 meses, o programa no ar, né, Tony? O pessoal já conversa com a gente no mercado. Eu conheço você, você é da TV lá, olha, assisto você. Olha, é no mercado, pra todo lugar, inclusive falando em mercado, ontem eu fui até o Mercadão, né? Uhum. E vou bem simples, meu jeitinho, é claro que eu não ando de chapéu, né? Uhum. E às vezes tem pessoa que fala, ah, e aquele chapéu, cadê o seu chapéu? Eu falo, bem, o chapéu é só pra apresentação, né? Uhum. A minha, meu estilo, de, que eu criei pra mim e tal, uhum, né? Como sertanejo e tal. Ah, mas olha, é Dona Tereza e a netinha dela, ela sabe. Eu esqueci o nome da netinha. Ontem ela parou, ela falou que ela tá assistindo, que ela assiste o programa, que ela assiste o programa. Que bom, é a Dona Tereza, né? Dona Tereza, um beijão pra vocês aí. Ela estava comendo pastel lá. Aí eu gosto demais do mercado. Um beijo pra vocês. Viu? Gosto mesmo, gosto muito, muito, muito. Gosto muito de lá. Tem muita coisa boa lá. Já compramos muita coisa pra gente lá. Olha, eu vou falar a verdade pra você. Eu sou uma pessoa que sempre foi assim, e tanto eu entro no Mercadão Modelo, que ele é popular, é do povão, que lá tem desde R$1,99, se existe, vão falar, né? E entro também no shopping. Claro. Você tá entendendo? Uhum. Então a gente se integra. Eu também entro no shopping, não consigo comprar nada porque é muito caro, mas eu Ah, mas eu acho assim, é legal não, você não é caro não, às vezes você procura, acha. Porque a gente confunde. Quem, né, procura, acha. Não, viu? Eu não faço, eu não vejo essas coisas assim. Às vezes a gente está curiosa para ver, né? Como que é bonito. Tudo que está na cidade, você tem que visualizar, você tem que ver. É verdade. Né? Porque e prestigiar o que é da prestigiar, gente. E outra coisa também, a pessoa pergunta alguma coisa da cidade e você tem que saber. Uhum. Imagina, como um cidadão limeirense, eu, você, nós não vamos saber do Mercadão Modelo. Claro. Só porque lá é o povão, é a classe de mais baixa renda. Ah, mas eu nunca vi isso, entendeu, lá, sabia? Não. Nossa, lá tem coisas. Todo mundo vai lá. Não tô fazendo, eu não tenho nada com o Mercado Modelo. Uhum, uhum. Ah, não, nós temos o David Country lá, né? David, mas eu tô dizendo, nós entramos nessa conversa porque lá tá os nossos fãs. É, verdade. Lá ontem eu recebi um elogio. Uhum. Celita, eu assisto você, né? Bacana, assisto, né? Assisto a Hilda, né? Bacana. Entendeu? Muito legal. Então, gente, essa é a coisa da gente, né? A gente é povo. A gente é povo. Verdade, né? É verdade. E hoje, provado está, eu trouxe todas essas imagens porque eu queria mostrar para vocês o que a gente é, né? Que a gente não é. Não, foi muito nada. Bom. Você é muito inteligente, é por isso que você está no ar, né? E a gente, eu, né, eu, Tony Carreiro, nós torcemos para você, Deus conhece nosso coração. Eu torço por você muito, muito. Que Deus abençoe você sempre na TV, amém, né? Amém. E trazendo esse trabalho bonito. É um café com você, mas poderia ser de mulher para mulher. E não só também de mulher para mulher, é para todo, para os homens, tudo, né? É por isso que o café é para todo mundo, né? o café com você é bom por quê? Você pode tomar café a qualquer hora, pode em qualquer lugar, não é? Você vai pescar, por exemplo, você vai tocar garrafinha de café. Em qualquer hora, em qualquer lugar, em qualquer lugar do mundo, com qualquer pessoa, não é verdade? Aceito então, qualquer lugar. E eu tenho certeza que esse horário é o horário do café da tarde. Muita gente está tomando um cafezinho e está assistindo você. Ah, meu Deus. Bom, querida, a gente está falando demais. Vamos cantar? Vou tomar um café enquanto você canta para mim, para a gente, então. Vou falar, vamos cantar de amor, né? De amor? Então vamos falar de amor, né? Rapaz. Vamos lá. Nessa tarde, com essa chuvinha, tá muito romântico tudo aqui, romântico, né? Romântico, muito bom. Então vamos lá. Qual que é o título da música? É... Hoje Também Se Ama. Voar,
beleza, lindo, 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 lindo. Bom, eu vou querer ouvir mais. Okay. Só que eu vou para um rápido intervalo e a gente volta já, já. Não sai daí, hein, que tá bom demais. Ai, que bom, gostosa. E também no nosso programa, né? Na página do Café com Você no Facebook, você também pode fazer, dar as suas sugestões e tudo mais. E a gente sempre tem sorteio lá, hein? Vão lá curtir a página. Acesse a página Café com Você no Facebook e ganhe prêmios. Para participar, basta acessar e clicar em curtir. Acompanhe tudo o que acontece no Café com Você. As informações, fotos, vídeos. Aqui você fica sabendo tudo o que acontece no Café com Você. Legal, né? Amanhã vocês já estão lá, viu? É, daí você já pode avisar lá. Não, mas os programas já estão gravados, né? Ah, os meus já estão. Os especiais, né? Pela. Uhum. Tá bom, então eu vou pedir pro Tony cantar uma música pra gente, pra depois a gente continuar esse papo aqui. Okay. Que eu quero saber que vocês têm gente pra agradecer e tudo mais, né? O que você vai cantar pra gente, Tony? Pai. Tony Castro, que eu chamei de Castro, né? E é Carreiro. Tony Carreiro. É! Cansado da luta, dos trancos da vida, saudades doída, bateu pra valer. Lembrei do meu pai lá no sítio nosso, meu velho, eu não posso ficar sem te ver. Cheguei bem cedinho na cerca de arame, eu vi o enxame de abelha subir. O velho mourão do chão estradeiro exalava o cheiro do mel jataí. Batendo o orvalho da alta pastagem, eu criei coragem, pro rancho eu desci. Gritei do terreiro, ninguém na palhoça, no leito da roça, meu velho, eu vi. Beirando o aceiro, fui subindo o trilho, na roça de milho eu entrei devagar. O sol nesta hora mostrava seu brilho, meu pai é seu filho, eu vim te abraçar. O velho tirou da cabeça o chapéu, olhando pro céu pegou a chorar. Dizendo, meu filho, que roupa limpinha, não rele na minha pra não se sujar. No peito do velho o suor corria, até parecia mina da biquinha. Meu filho, a água deixei no arvoredo, eu trouxe bem cedo a purunga cheinha. Até meu almoço eu deixei separado, está pendurado num galho da arvinha. Eu fiz hoje cedo, bem madrugadão, arroz e o feijão, jabá com farinha. Em suas palavras eu já decifrei, e nem perguntei, mamãe, onde está? Na roupa do velho, guanchuma miúda, e as mãos cascudas igual jatobá. E ele me disse ali nesta hora, você vai embora, onde vai pousar? Papai, eu vou indo, não se aborreça, antes que anoiteça eu preciso voltar. Eu beijei o rosto do meu pai amado, entrou no roçado e o sultão foi atrás.
Eu também saí chorando escondido. Meu velho querido, eu te amo demais. Belo, bravo, lindo, né? Como é bom, gente. Você tem pai ainda vivo? Não. Não tem mais. E você? Também não? Nem pai, nem mãe? Já foi. É triste isso, né? Mas é como é importante, né, a gente falar que ama, né? Que é Mas bom. Quando era vivo, era muito meu amigo, um pai amigo. É né? mesmo, é? Muito Ou seja, você guarda boas lembranças, né? O importante é isso, Com né? Com certeza. Que é isso que fica mesmo da pessoa, né? Mas fala um pouquinho, vocês estão fazendo, então, os especiais todos os domingos? Todos os domingos, da meio-dia a uma, né? Uhum. E reprise aos sábados, da meio-dia e meio a uma e meia. Tá. Então, sábado agora já tem reprise do primeiro ou não? Do domingo. O que passou no domingo, reprisa no sábado. Certo, agora. Mas já começaram os especiais, não? Já começaram. Já. Ah, tá. É esse mês já de dezembro, uhum. que é o mês do aniversário, né, Tony? Uhum. Já está passando os especiais. Ah, que né? legal. Tá, e aí você, você falou assim que você tem muitos parceiros, pessoas que apostaram em vocês, que investiram e que estão ao lado de você, que eu acho que é legal a gente falar. Olha, mesmo, né? nós temos que agradecer muito, como a gente, né, Tony? A gente fala muito em Deus, né? Muito agradecer a Deus mesmo, né? Por esse privilégio que Ele nos deu, né? Uhum. E nós, eu com o Tony Carreiro, sempre trabalhamos juntos, né? Muitos anos, sempre junto. E quando tivemos a ideia de formar o Brasil Sertanejo, e a gente falou, se Deus permitir, vamos fazer, né? Uhum. E vamos fazer do nosso jeito. Eu tenho 30 anos de estar no meio do povo, né, uhum. em geral, né? Uhum. E ele também, sempre crescendo nesse jeitão matuto no meio do povão, né? Falando, vamos criar aí um Brasil Sertanejo, né? Uhum. É um nome muito feliz, né, aliás? Então, e inclusive nós encontramos pessoas, né, Tony, que confiaram em nós, né? Certeza. Deus levantou pessoas certas, né? Uhum. Apoiadores culturais, pessoas que gostam, né? Pessoas sérias, né? Que assim como você, né, que abriu as portas para nós, a gente fica muito satisfeito por isso, que Deus o abençoe grandemente, amém, né, amém. Por isso. Uhum. Teve aqui o Santiago, que já abriu as portas para nós. É, também, o Santiago também, a gente gosta aliás, do programa Santiago dele. Fez 4 anos de programa mil, você viu? Não, inclusive, a Debbie estava de roupa verde, tava, né? Tava loira, linda. De topete. Ai, olha, eu estando em casa, já ligo na Mix. É. Inclusive, eu já vejo tudo que acontece quem na Mix. Compra o verde é pessoas inteligentes, né? E o verde dá lucro, ele pode madurar e ficar amarelo depois. Mas então, nós agradecemos muito todos os amigos, né? O Santiago também deu oportunidade, avisamos o povo da nossa estreia, né? Uhum, enfim, certeza. Nós de todos os lados, a gente encontrou pessoas nos acolhendo, uhum. entendeu? Uhum. E isso foi começando de você, né? O motivo de nós estar aqui, né, Tony? Não podia encerrar o mês de dezembro sem nós vir aqui, porque a primeira pessoa que abriu as portas para nós anunciar, olha, dia 18 de dezembro nós estamos com o programa no ar, né? Foi no seu programa, né? E foi muito bom, é muito bom que você estivesse escolhida, eu me senti privilegiada, porque não é evidente que a gente, quando escolhem né, o nosso programa, eu acho que nós todos ficamos assim, agradecidos, né? Inclusive a TV Mix, né? Eu sou uma pessoa que eu faço pesquisa. Uhum. Eu sou mais quieta, não sou de ficar falando muito, não sei nem falar bonito porque eu sou meia caipira. Sabe, às vezes eu gosto de ouvir, não gosto de atravessar muito, que de repente, né? Se a gente fala demais um pouquinho, falo bastante na minha, assim, no meu momento ali e tal, né? Mas, inclusive, faço pesquisa, tudo, estou feliz, nós estamos, né, Tony, de estar na TV Mix, né? Porque nós sabemos que a TV Mix, ela é muito assistida, entendeu? E isso nos está dando uma repercussão maravilhosa, né? É o que nos trouxe, né, o Brasil Sertanejo completando um ano. Engloba muitas coisas, né? Uhum. Falar nisso aí, vamos aproveitar o espaço aqui, vamos convidar a Hilda para ir lá, né? Vou lá. Inclusive, nós vamos ficar muito felizes, porque nesse... Nós não tínhamos programa ainda, nós viemos aqui para convidar você... Não, para você anunciar o programa isso, nosso. Isso. E agora, né?
se for da vontade de Deus, que continua sendo da vontade de Deus, que nós vamos continuar agora, já entrando no segundo ano, nós estamos fazendo questão que você vai no nosso programa para nós falar de você, do seu programa, né? Da qualidade que tem, né? A pessoa, a Hilda Café, né? A gente fala Hilda Café. Ah, é Hilda Café. A Hilda Café, olha. Legal, né? É o jeitão do Brasil sertanejo, né? É o jeito bonito que nós falamos. Aonde você assiste? Eu assisti vocês lá na Hilda Café. Na Hilda Café. Então, esse caráter que você tem, né, de mulher, né, inclusive, traz assim uma nobreza, né, Tony, estar com você do teu lado, né? Então, se Deus quiser e Ele quer, né, que você agora, você vai com a gente lá já no início. Vamos falar de você, do seu programa, tudo que você faz, né? Nossa, você tá pensando que eu não sei das coisas de você? Porque, olha, eu acompanho tudo da Mix. Esses dias eu atendi o telefone de quem foi, Manuel? Foi? Não, não foi Manuel. Até eu preciso trazê-lo aqui. Gente, eu esqueço. Eu tô ficando maluca, viu, André, com esse Natal sem fome, hein? Porque é muita coisa pra gente ver. Aí eu lembro que ele me ligou, é uma mulher. Ah, eu vou lembrar, depois eu falo. Mas ele disse, eu sei tua vida, que ele é de Leme. E ele é deficiente visual, mas ele toca, ele canta e ele vai vir aqui no programa, viu? Então, assim, uma gracinha. Ele falou que sabe da minha vida. Ô, Hilda, tem uns colegas que falam que pessoa que tá correndo da polícia não vai pra televisão. É verdade. Nós, como não corremos da polícia, nós estamos aqui, né? Bom, olha, eu acho que nós já estamos quase terminando o programa, né? Eu queria muito agradecer. Foi muito bom esse papo, viu? Vou dizer muito bom, descontraído, gostoso. Tô feliz, né, pelo primeiro ano de vocês. Quero que Deus abençoe muito. Eu sei que nós estamos agradecendo em nome da TV Mix, do seu programa, de todos, né, Tony? Sim. Todos os telespectadores, né? Os apoios culturais, né? O pessoal aqui da Mix, todo esse pessoal, desde as meninas que nos atende lá na portaria, né? Enfim, todos, né? Que hoje a gente está se integrando uma família Mix, né? E que nós honramos o nosso trabalho, né? O quintal, que é uma pessoa aí de grande responsabilidade, um homem de caráter, um homem que está lutando mesmo, né? Para que nós tenhamos uma cidade melhor. Que nós, nossos parceiros de trabalho, nós que trabalhamos aqui na Mix, seja de uma maneira ou de outra, que nós vamos honrar este homem também. Verdade. Cada um com. Mesmo que você faça pouco, mas faça bem feito, né? É, para ter grandes notas, né? Para que o nosso trabalho, que essa empresa venha crescer cada vez mais com nós. Tá junto certo. Com o quintal e você. Legal. E o café com você. Tá certo. Gente, beleza. Muito obrigada, viu, Tony? Um abraço, querido. Deus abençoe o trabalho de vocês. Obrigada. É nós que agradecemos. E muitos anos aí de sucesso, tá? Amém. Nós estamos encerrando, mas você canta pra gente pra encerrar. Nem que seja um pedacinho só, não dá mais tempo? Não, que pena. Então, não tem sábado, problema, gente. Sábado às meio de meia e no domingo à 1:30 da tarde. Ao meio-dia. Isso, meio-dia. Tá bom? Ok. Beijo grande e até Beijo amanhã. Pra vocês.